Olá, hoje estou aqui para vos falar sobre periimplantite. A periimplantite é um processo inflamatório que afeta a gengiva e o osso à volta dos implantes e que, se for deixado, o processo que é deixado evoluir pode levar mesmo à perda do implante devido à perda óssea que ocorre. Estima-se que cerca de 26 a 58% dos pacientes que têm implantes têm periimplantite. Por isso é muito importante estarmos alerta para este problema. Os sinais de alarme e sintomas a que os doentes devem estar atentos são principalmente a hemorragia na zona da gengiva perto do implante, quando escovam os dentes ou quando usam o fio dentário, bem como também a presença de um líquido esbranquiçado semelhante a pus. Portanto, esses são os sinais mais evidentes que o doente deve estar atento e que são razão para recorrerem ao seu dentista. Existe tratamento para a periimplantite, no entanto, o tratamento é tanto mais complexo quanto mais avançado for já o estado da doença, ou seja, é muito importante que assim que a doença é detectada, o tratamento seja logo iniciado. De qualquer forma, o melhor tratamento para qualquer problema e tal também para a periimplantite será sempre a prevenção. A prevenção deve ser feita de duas formas, não só pelos corretos cuidados de higiene oral que o paciente deve ter em casa, portanto, relativamente à limpeza em redor dos implantes, e das visitas regulares que devem ser feitas ao médico dentista e ao higienista oral. Teremos todo o gosto em continuar a responder a todas as vossas questões e dúvidas e não se esqueçam de subscrever o nosso canal do YouTube. Obrigada!